o kit de mulateiro facial e também o kit corporal de dolomita. Esse mês do consumidor está com um precinho imperdível. Descontos de até 15% que vão até o final de março. Então, tanto você que está com problema de manchas na pele, dores no pé, dores nas articulações, problemas de queda de cabelo e muitos outros, corre agora mesmo no link da nossa bio, clique e aproveite essa promoção. Aí aproveita e já me diz aqui nos comentários o que você achou da nossa promoção do consumidor. Vai lá, comenta que eu mesmo respondo, tá bom? Aproveita, eu sou legal.